Buongiorno, siamo qui con Rogerio di Almeida Freitas, in arte Jan Vallellam, medium, contattista, scrittore fra i più prolifici e conosciuti nell'ambito del panorama latinoamericano, soprattutto in Brasile, che viene qua a risponderci a alcune domande in relazione al suo ultimo libro, Il dramma cosmico di Javè. Rogerio, nel tuo ultimo libro, Il dramma cosmico di Javè, ci presenti una realtà sconosciuta, sorprendente, addirittura sconcertante. Qual è in sintesi il dramma di cui stiamo trattando? Há uma revelação perdida que não mais hoje existe disponível para o conhecimento da atual geração que vive na Terra. E essa revelação perdida fala de algo que para nós hoje parece ficção, quando não é. Em tempos idos, antes da criação desse universo, parece que de fato existia uma divindade que, em tendo criado o universo a partir da sua própria força e expressão mental, dela se tornou refém, porque ao criar essa expressão universal, é como se ela tivesse mergulhado, tivesse sido tragada, puxada pela própria criação, e tal qual um cientista que, em inventando algo novo, terminou se tornando prisioneiro, refém da sua própria criação. E o livro Drama Cósmico de Javé tenta contar exatamente todo esse processo, do antes da criação do universo, a própria criação como se deu, e narrando em cima de fatos que têm relação com o que a própria ciência aponta como tendo ocorrido nos primeiros instantes daquilo que chamamos de Big Bang, o Big Bang. E o fato é que o Drama Cósmico de Javé narra também exatamente a sua queda, ou seja, a queda do Criador Universal, e terminou se transformando num personagem cujo nome hoje nós conhecemos por Javé. Ele ficou prisioneiro da própria criação, e o seu drama desde então está exatamente em criar mundos e criar populações planetárias que possam ajudá-lo a se reintegrar à sua antiga condição de divindade. É um tema muito complexo, é um tema que não é fácil de ser abordado, e o livro trata de forma ousada exatamente desse assunto. É um drama que teve um começo, mas não se sabe como será o seu fim. In questi tuoi studi viene mostrata questa entità creatrice dell'universo, assumendo personificazioni che hanno determinato e a quanto sembra ancora determinano i destini dell'umanità. Sin dai tempi dell'antica India, quando si è presentato come Brahma, per arrivare ai tempi più moderni, quando la sua personificazione è stata quella di Javè, il dio degli ebrei, e poi di Allah, quello dei musulmani. Tu ci parli anche di reintegrazione cosmica, che è un momento specifico, a quanto pare molto prossimo, in cui quello che noi abbiamo conosciuto come Gesù si sta preparando a tornare sullo scenario terrestre. Questa volta però nella sua veste cosmica, accompagnato da una flotta di navi spaziali provenienti da una realtà extraplanetaria. Non ti sembra di esagerare un po'? Quem me dera que fosse, mas parece que não é. A nossa questão é que nós perdemos o contato com essas notícias. O planeta Terra encontra-se isolado há muitos milênios da convivência com outros seres cósmicos. E a exemplo de alguém que na nossa sociedade planetária, quando comete um crime, é obrigado a ser isolado dentro de uma penitenciária e lá fica, por exemplo, durante o tempo da sua pena, que no caso aqui do exemplo é de 50 anos, então quando esse homem comete o crime e é refém agora de uma prisão, lá ele entra e fica estacionado enquanto a sociedade aqui fora evolui durante 50 anos. Ao final da penalidade, ele pode ser reintegrado à convivência social. Mas o mundo que ele conhece, no dia em que ele foi preso, não é mais o mundo que ele vai encontrar quando agora ele vai ser reintegrado. Ele precisa, então, de todo um reforço psicológico, informativo, para não sofrer um choque quando voltar a conviver com a sociedade, que evoluiu enquanto ele esteve e permaneceu estacionado. Assim, parece ser conosco, os habitantes da Terra. Nós estamos presos no circuito existencial de vidas aqui na Terra, isolados da convivência com o cosmos, vivendo as muitas idades do nosso progresso, a idade das pedras, a idade dos metais,
a era da indústria, a era do comércio, a era da informática, e a sociedade lá fora evoluiu e nós ficamos estacionados aqui, sem contato com os seres de fora, esquecidos que existe essa realidade cósmica que envolve a realidade terrestre. E o momento em que o planeta Terra será finalmente reintegrado a essa convivência cósmica tem a ver com toda a história do Senhor Javé, no livro Drama Cósmico de Javé, tem a ver com Jesus, que aqui veio como emissário de Javé, como sendo um dos seus profetas, como sendo seu Messias, e ele, quando aqui esteve, prometeu retornar. E disse que pessoalmente iria presidir, em nome de Javé, em nome do seu pai, aquele momento de transição planetária, e é exatamente esse que estamos vivendo. Então, o livro Drama Cósmico de Javé é uma dessas pequenas sementes que estão sendo ofertadas como reforço informativo e psicológico para que nós compreendamos esse momento que estamos vivendo, já que não demora. Nós voltaremos a ser reintegrados à convivência com as demais civilizações cósmicas e a volta de Jesus é somente o primeiro momento, a primeira visita, o primeiro contato oficial de seres de fora conosco, terráqueos, que estamos isolados dessa convivência há tanto tempo.